Olá, amigos do programa Pirapemas em Ação. Olá, você que nos acompanha pelas redes sociais e pelas TVs que tem parceria com a nossa programação. A equipe do programa Pirapemas em Ação traz as últimas informações do caso da criança desaparecida do último dia 27 de maio, quinta-feira, no povoado Faveira, município de Pirapemas. Hoje conversamos com o delegado regional de Itapecurumirim, Samuel Murita, que traz mais informações sobre esse caso. E só lembrando que temos aqui na cidade de Pirapemas, já se encontra a equipe do Corpo de Bombeiro Militar do 11º Batalhão da cidade de Itapecurumirim, que na oportunidade trouxeram a roupa de mergulho e o cão farejador. Vamos ouvir agora mais informações sobre esse caso com o delegado regional de Itapecurumirim, Samuel Murita, aqui no programa Pirapemas em Ação. Bom dia, Raí, delegado Murita. De fato, Raí, eu solicitei ao Corpo de Bombeiros para que trouxesse aí seu material de mergulho para fazer uma vasculha tanto no rio quanto nos igarapés que tem por perto, que foi procurado na parte de terra, né, geograficamente falando, mas não foi feito uma, vamos dizer assim, com minuciosidade nas regiões, nas beiras dos rios, na beira dos açudes. Então, entendi por bem, inclusive acionei também que trouxessem os cães para que fizessem mais uma varredura no intuito de achar a criança desaparecida, né, de 7 anos. Então, acionei aí o pessoal da Polícia Civil para acompanhar esse trabalho dos bombeiros, né, e nós estamos aqui também de prontidão para qualquer tipo de diligência que for necessária, tudo com o objetivo de elucidar esse crime, de dar uma resposta.